estamos aqui com... Opa, mano, estamos aqui com mais um vídeo, pessoal. E dessa vez... Galera, tô com uma tag aqui, mano. É uma tag onde eu vou usar elásticos, objetos estranhos e esse ser aqui. Que é um objeto... Não deixa de ser um objeto estranho, tá certo? E galera, só uma coisinha rapidinha. Se vocês gostam de mais tag aqui no canal, não se esqueça de deixar o seu like aqui embaixo, pois assim você ajuda imensamente o Mano Spock a gravar mais tags pra vocês, tá certo? E essa tag é no que você está tocando. E cada um vai tocar em coisas estranhas. Como faz tempo que ela não aparece aqui no canal, ela vai ser a primeira a tapar o rosto. E cada pessoa, galera, exemplo. Se, ó, ela tá aqui adivinhando um objeto e ela errou, eu coloco um elástico na cara dela. Mas se ela acertar, quem coloca o elástico sou eu, tá certo? Então no final todo mundo vai ter elástico na cara, eu acho. Ou eu vou ter uma caralhada de elástico ou ela vai ter uma caralhada de elástico. Bem mais provável, que todos os desafios ele costuma sempre perder, assim, né? Não, é que ela é pra valer, ela batalha o negócio. Não, eu tô na zoeira, eu tô no ruê. Não é? Então, presta atenção, tampa aqui, ó. Pronto. Assim. Aí. Já era penteado. Tá vendo alguma coisa? Tô vendo o meu mundo sem você aqui. Deixa eu pegar o objeto. Vou pegar aqui o objeto. Para, tira essa mão daí. Você tá me pegando a mão aqui. Ah, aqui, ó. Tira a mão de mim. Aí. O Oliver. É o pinto do Oliver. Não, vem aqui. Vem aqui. Tem que sentir. Tem que sentir. Não, já acertei. Tem que... Olha lá pra câmera preta. Manda ela sentir. Não. Manda ela sentir. Já ganhei. Não. Hã? Já ganhei já. Ô, Beto. A cara dele, tipo... Pô, gente, é... Ele tá gostando não, ó. Então, vai lá, Pedro, aqueles que jogam o cachorro, tá ligado? No vai lá, jeito. Então vai. É, agora eu faço no cabelo, eu faço na sua cara. Não, sai. Meu cabelo tá zoado, né, amor? Ah. Não, tá bonitinho. Não, fala a verdade. Para de zoar. Onde você quer que coloque essa praga aqui? Eu tô arrepiada. Coloca na boca. Embaixo, isso assim. Espera aí, tô machucado. Agora é você, né? Sou eu. O negócio tá ficando bom. Tá ficando bom. Tá pro zóio. Tá vendo alguma coisa? Hã? Eu acho que não. Não sei. Vai. Tá passando avião! Galera, eu morro de medo de avião. Aviaio. É a Dilma indo embora do Brasil depois sim. Fugiu. Faleceu. Vai. Mais um. É um negócio roliço. Agora, cuidado, né? Dá pode, um pode ter mais uma pessoa nessa sala que você não sabe. Chega. Perfume. Aquele seu cor-de-rosinha. Ah, moleque! Manjou muito, tio! Não, calma. Agora fala por que você sabe. Porque eu passo perfume. Né? Não, ele chega, ele vai sair com a... Com a minha popoca. Chega no meu quarto, começa a mexer nos meus perfumes, meus cremes, aquela coisa meio... Meio gay. No cabelo. Assim, velho. É. Tá bonita? Não adianta, tá, mas tá você vai me estragar inteira. Ai, meu piercing! Não, ai, põe embaixo, senão você vai arrancar meu piercing. Eu tô com dó dela. Tá parecendo um molusco. Então vai, agora galera! Presta atenção, tampa. Aí, tampou. Aí, fala pra galera, você vai voltar com o seu canal, não? Vou voltar com o meu canal, não. Brincadeira, vou voltar com o meu canal. Então, dá o dedinho. Tá doendo meu nariz, velho. Porra é essa? Não, para de ficar balançando os dedos. Para de roubar. De novo. Outro lugar. É uma... Passa o dedo. Tá sujando minha mão, tô sentindo. Quer passar o dedo na cara? Não. Isso aqui... Que porra é essa, véi? Isso... Vai? Tá bom já. Não sei, velho. É... Chuta. Olha. Uia. Mano. Não, é rímel. Tira. Rímel não, é aquele bagulho do... Já falou. Já falou.
Não. A Torre Eiffel, galera. Então, agora... Mano, o negócio tá ficando bom aqui. Vai. Morrendo aqui. Agora eu vou te deixar puta assim. Puta, é mesmo. Na guerreira. Aqui, ó. Amor, cabelo lindo. Fica assim. Fica assim que tá bonito. Tá tudo dividido. Vai, aqui. Agora sou eu. Galera, aqui é tudo porque se acabar a energia, a gente para de gravar. Então vai. Já pega a vela. Amor, aí. A câmera tá gravando? Tá gravando. Obrigado. Vai. Mais um. Nossa, tá muito feia, né? Tá mais um. Não, tem direito mais um, tem não? Não. É dois. Passava. Isso. Cinco. É bagulho de balinha, né? De quê? De bala. De bala, é, realmente, acertou, tirei. Como você pega uns bagulho assim dentro da mochila sem eu ver? Você tava lá em cima, cara. Mano, ela pegou o bagulho de dentro da mochila sem eu deixar, galera. Tinha uma cueca azul lá dentro, eu pensei, será? Às vezes tava suja, eu não peguei, não. Ela pegou minha cueca suja. Eu tinha cueca, né? Não, tinha uma cueca assim ali. Eu coloco outro, né? Onde? Coloca embaixo do nariz, pra você sentir o que eu tô sentindo. Seu nariz... É legal, amor. Então você não fica. Então. Fudeu! Sabe por que o meu tá ficando assim? Eu de lá, você tá parecendo alguém dos Simpsons. Show! Agora, foi mais um. Ai, foi. Tá rasgando meu nariz. Tira um daí! Você sabe? Vai. Tampa. Aí. Agora, galera, o último objeto. Vai, carai. Carai. Ixi. Ixi. De novo. Ai, de hora só deu. Caraca! É geladinho. É geladinho. Mais um. Passa o dedo agora. Isso é uma... Ah, é? Aquele bagulho lá de abrir garrafa, sei lá. Oh, vai. Nossa! Eu não vi a garrafa. Não? Caralho. Fizeram bastante arranho. Ah, mais um. Onde que eu tô vendo? Na testa? Hã? Coloca... Não, você errou, mas não você. Ah, é verdade. Que ganhar aquela, mano. Vai. Oh. Ai! Tadinha! Faleceu! Faleceu. Faleceu! Faleceu! Agora eu tô bonito, né? Sou eu agora? Calma, peraí. Fica os dois de lado, por favor, depois. De lado. Perfil, cara. Galera, tira o print. Tá. Faça montagem. Tá pro joio. Faz. Faz, parece que a gente vai deixar uns 40 anos. Tá, nossa! Mas tá curtindo a boca, mano. Eu vou parecer aquela. Tem uma. Ai! Vai. Vai. Vai, vai. Um pente. Já falou, foda-se. Não vou esperar, não. Perdeu. Ah, mano! Mas não! Mano, ela fez assim, ó! Mas você não esperou ela falar? Não esperou falar. Passa mais? Um gol. Vai, agora espera aí, tá assim, ó, pra galera ver. Oh! Print. Dá a print pra galera, dá a princesinha. Cadê o boné? Você tem que colocar mais um? Aqui no tamanho, ó. Aqui, ó. Princesinha de aba reta. Eu tenho uma princesinha de aba reta aqui, ó. É mais um? Em você. Agora, tá bom. Calma. Coloca embaixo dos olhos. Caraca, mano. Vai pular pra fora. Só pra eu falar. Tá dentro do olho, não? Não. Mas, então, galera, esse daqui é mais um vídeo de uma tag. Eu espero que vocês... Ah, caraca. Ele tá chorando. Pode pôr em cima, mas não vai machucar. Antes de iniciar, termina o vídeo tirando de elástico pra eles verem as marcas que fica. Então, eu acho que não dá pra ver, galera. Ó. Vai lá. Mano. Ai. Tá marcado? Os primeiros, o nariz aqui. Olha. Mas, então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa tag que eu trouxe aqui, minha cunhada. Faz tempo que ela aparece no canal, RK. Cachorro. Lindo. Gostoso. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem mais tag no canal, deixa aquele like bonito aqui embaixo pra ajudar o Mano Popote. Vamos ver se o preto fica o cachorrinho de abarreta.
Olha lá, ó! Ah, e só pra terminar o vídeo. Tá.